Bate! Vamos abrir, Michel. Vamos, confiança
vamos abrir, brother. Vamos. Postura, cavalheiro, postura aí, vamos abrir. Não quer nada aí embaixo, agora, cavalheiro. Vai, vai, vai. Vamos. Vai, Pedro. Vai. Sai, vai. Falta 4 e meio, será que? Tá 4 a 0 você. Vamos, Zac, vamos! Isso aí! Boa! Boa!